Horn. Third place, Andre Gibio. Second place, Cassi Marias. And first place from Lake Street, Charlie Tito. Steve Lindu. Good night, everyone. Só cuidado aí, não deixa voltar os ganchos, Wanda. Nicholas Patello. Nicholas Patello, please come to ring one. Or two, I mean. Não, isso aí tem que dar, ué. Trouxe. Boa, Wanda, boa, pô. 2 points. 4-0, Wanda. Cuidado, cuidado. 2 more points, man. 2 more points. Ah, brincadeira que não vai dar um outro ponto. Hey, ref. Sharing third place, Bia Macaluso and Sam Malay. Second place, Jacob Lombardi and Christmas Team Buda. Isso! Marimbado! Vanda, mobiliza igual você sabe. Mobiliza igual você sabe. Vai colocando o joelho na barriga dele, vai montando. Vai montando. Isso, boa! Jeremy Johnson, please come to ring 10. Ready to fight. You're already down 2. Push away hard and put the leg up. Push away hard and put the leg up. You're going to push away hard. One shot, bang. Vai pegar tua cabeça da perna. Get that arm out, hold the back off. Get the arm out. Get your right arm out. Vamos fazer outra coisa depois. Hard. O braço. Aquele pegado, aquela pegada do braço. O braço dele aí, isso mesmo. Vai, pega no braço dele, não vai só ser pra trás, é. Tá preso aí mesmo, é isso aí. Levanta o chinês. Cara, tá ganhando, tá ganhando. Não faz força não, mano. Tá ganhando. Era pra tá 10 isso aí. Walk it up, walk back door. Gira, só gira o pulso dele. Aí. Não usa muita força, mano. Você tem outra luta depois. Boa. Ele deu um take down, cara. O cara não deu a conta pra ele.